É isso aí, galera. Chegamos quase no final da corrida, quase no final da jornada. É, foi o temporal, foi um temporal na serra. Na serra foi um temporal, mas tudo bem, deu pra passar tranquilo. Estamos aí. Passamos vários obstáculos até aqui. E daqui a pouco a gente já tá chegando a Barra Mansa. Terra do Boi. Opa! Eu não vou passar marcha. É isso aí, vamos lá, vamos lá. Deu pra dar andar, ó. Tivemos alguns frustros, alguns constrangimentos, né, na serra, caminhão parado. Meu Deus do céu, que barulho. Mas aí, tudo acontece, né? Vamos lá. Passa a marcha. É uma subida, hein? É isso aí, na próxima a gente conversa.